preparar? Apuntem! Fuego! Ajoelhem-se! Fuego! Saudações, pessoas. Escaramuça mais uma vez aqui no canal Sala de Guerra, na 13ª parte da nossa campanha de Total War, de Empire Total War, né? Nossa busca de dominação global, usando Portugal, transformando Portugal novamente numa potência. Já conquistamos um belo trecho do norte da África. Já estamos aqui em vias de conquistar Madrid, os espanhóis. Nosso exército está pronto, apesar deles terem a superioridade numérica. A maior parte do exército deles é composto por milícias, na verdade, cidadãos armados. E pikemen não deve ser uma luta tão difícil assim. O meu exército tá bem preparado para enfrentar essa situação. Os aliados dos espanhóis aqui na região da Itália, né, principalmente Savoia, é um adversário perigoso, porque eles têm um exército grande que não é de milícias. Não sei nem como eles estão mantendo esse exército, mas paciência. Mas nós também temos um exércitozinho indo em direção àquela região ali para resolver essa situação. Muito bem. Na América, vamos ver como está a situação aqui. Nós já conquistamos Santo Domingo. Temos algumas construções a serem feitas ali. E estamos sitiando Caracas, que deve se render em 2 turnos. Então nós vamos deixar eles se renderem, ou então nós atacamos. Não tem problema. Eles também não têm muitos soldados. Aqui. Muito bem. Nós temos aqui um cerco acontecendo contra a cidade de Vila de Bexar. Bexar? Falei certo? Não sei. E aqui nós temos um exército pronto para marchar contra, como é o nome daqui? Saint Agustin, na Flórida. Muito bem. Foi isso que nós terminamos no vídeo passado. E agora nós temos de passar o nosso turno. Deixa eu só rever as nossas tecnologias. Estamos aqui em Évora. Nós estamos pesquisando irrigação avançada. Muito bom. E aqui em Kuala Lumpur, estamos pesquisando hospitais para perdermos menos soldados com os combates. Muito bem. Vamos passar o turno, então. E já estamos de volta. Obviamente, né, a guarnição de Madrid está tentando romper o cerco contra minhas tropas. Na verdade, o cerco imposto pelas minhas tropas. Então, nós daremos combate a ela. Serão 1.554 portugueses comandados pelo general Paulo Ribeiro, general de 3 estrelas, contra 2.303 espanhóis, comandados por, não é um general, é apenas um tenente, o Godofredo Torres. Então, vamos para a pancadaria. Muito bem, pessoas. Falemos aqui do nosso posicionamento para esta batalha. Posicionamento bem tradicional, né? Infantaria nas alas, artilharia posicionada no centro. Nossa artilharia a cavalo não está montada nem em bateria. Eu deixei eles prontos para se mover pelo campo de batalha, para posicionar eles em algum local vulnerável que vale a pena. Deixei minha cavalaria escondida na floresta. Minha infantaria, minhas guerrilhas também, meus regulares. Aqui também temos regulares escondidos. General ali atrás. Caso os espanhóis não saiam de dentro do forte para me atacar, eu imagino que eles vão fazer isso, porque eles estão atacando, eu posso correr com a minha infantaria e escondê-la nas árvores para evitar o fogo das baterias do forte. Então, vejamos o que acontece. Como eu disse, eles estão fora das fortalezas. E nossa artilharia tentará obliterá-los. Só que eles estão longe. Eles estão bem longe. Quem é o general? O general está aqui. Cadê o general? Você é o general? Eu imagino que seja você, né? Então, por favor, canhões, se vocês tiverem a gentileza de dispararem contra aquele cara. Nossos morteiros estão disparando. Howitzers.
nossa artilharia tenta atingir o general, mas não consegue. Então, eles são muitos, hein? São muitos. Vamos trazer essa cavalo, essa artilharia a cavalo pra cá. É, aqui é um problema. Nossas guerrilhas vão abrir fogo contra eles. É, para! Fogo à vontade, porque nós não vamos acertar o general inimigo. É, por favor, vocês podem bombardear a infantaria regular. Canhões, atingam essa cavalaria, por favor. Gentileza. Vocês, por favor, corram. Vocês, eu ia deixar aí pra vocês darem um susto neles, mas não vai dar. Recuem, por favor. Vocês estão muito expostos. Vocês, por favor, acelerem. Nós precisamos dessas armas prontas para disparar. Nossa infantaria vai disparar contra a cavalaria inimiga a qualquer momento. E, soldados, fogo! Ajoelhem-se! Ajoelhem-se! Vocês têm que... Ajoelha! Por que vocês não ajoelharam? Ah, minha artilharia! Seus filhos da mãe! Ah, vocês deixaram nossos canhões receberem dano, seus putos! Ah, eu esqueci de trocar os canhões. Ah, eu esqueci de fazer os canhões pararem de apontar pra ele. Tá vendo? Isso é um erro que o general não pode cometer. Mas, às vezes comete. Vocês, por favor, recuem um passo. Pra vocês não levarem chumbo da nossa... Pra cá, por gentileza. Vocês podem carregar já a metralha. Eu coloquei vocês numa péssima posição. Mais paciência. Aqui a batalha já segue acirrada. Vocês recuem. Eu deixei nossas guerrilhas receber. É, cara. Eu já estou fazendo caquinha. Comecei fazendo errado, hein? Comecei fazendo bobagem. Mas. Podem. Artilharia neles. Como é que está a situação aqui? Vocês podem colocar metralha. Você. Metralha. Você. Acerte. Esses caras aqui. Como está a situação aqui? Carreguem. Ah não, são pikemen. Não, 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 não. Recua, recua, recua. Recua. Por que nós não estamos atirando neles? Não, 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 não. Não entra em contato com os pikemen. Não. Ah, merda. Eu odeio quando eu começo a errar desse jeito. Artilharia. Por obséquio. Vocês deveriam estar massacrando esses homens. Eu sinto como se vocês não estivessem fazendo isso. Corra pra cá. Vocês neles. Nosso plano está ameaçado. Nós estamos repelindo o inimigo por ali, mas... O problema é que eles têm pikemen vindo na nossa direção. Isso não é bom. É, a nossa cavalaria fugiu. Isso é um problema terrível. Por que vocês não estão disparando? Ah, vocês estão disparando. Mais metralha, por favor. Atingir o general. Ah, meu Deus. É uma tragédia. Vocês, reformem, pelo amor dos céus. E a nossa cavalaria está sendo inteira destroçada pelo adversário.
Aqui nós estamos infligindo danos. Muito bem. Essa artilharia, por favor. E aqui vocês. Para cá, que é onde nós vamos precisar de apoio. Vocês. Munição explosiva aqui. Esse flanco está terrivelmente ameaçado. Ele só não caiu de tudo porque o nosso general está nos conseguindo. Essa unidade está sofrendo perdas terríveis. Mas nós vamos auxiliá-los. Então, morteiros. Aqui. E toda a nossa infantaria que estava indo para lá vai correr para cá. Acertem eles com metralha. Cadê o nosso canhão? Nossos canhões a cavalo. Por favor, corram para cá. Vocês podem correr para cá. Nosso flanco está desmoronando. Isso não é bom. Por que vocês não estão disparando? Pelo amor do Cristo. Pronto. Essa batalha está complicada pra gente. Homens, corram. Nossa bateria já está pronta, por favor, desmonte. Vocês abriram fogo aqueles caras ali. Perfeitamente. Vocês atirem contra eles também. Aqui vamos reformar. É, perdemos muitos soldados. Não gostei dessa batalha. Não gostei nem um pouco dela. Irregulares em modo de guerrilha, por favor, gentileza. Nós estamos pulverizando as tropas adversárias com fogo cruzado. Isso coloca nossos soldados em perigo também, mas é um risco que eu estou disposto a correr. Eu odeio esses drummers. Simplesmente não desistem. Vocês já morreram, cara. Desistam. Aqui nós estamos levando fogo pela retaguarda, meu Deus! Reformem, rápido! Reformem. É, foi mais dano do que eu ficaria tranquilo. Mas. Paciência, né? Não é toda batalha que a gente vence. Essa aqui eu tô vencendo, mas. Ainda assim recebi mais danos do que eu ficaria confortável e eu não consegui destruir. Todo o exército adversário. Todas as minhas artilharias, por favor. Muito bem. Perfeitamente. Vencemos. Tomamos muito dano. Perdemos muitos bons soldados, mas a guerra é assim. É, como eu disse, nós perdemos muitos bons soldados. Mas eles perderam mais, então para mim tá ótimo. Vamos continuar a passagem do turno. Aqui na Nova Andalucia, em Caracas, eles também resolveram lutar, então daremos um combate a eles. Campo de batalha chuvoso, artilharia posicionada num terreno elevado, o inimigo está atacando. Muito bem. Quero só achar o general deles. Porque eu gosto de destruir o general logo de cara, você sabe? Bom. Vamos deixar a artilharia pressioná-los um pouco. Vamos desdobrar nossa infantaria aqui. Aqui nós temos um regimento de milícia. Também vai avançar um pouquinho. E a nossa cavalaria cobrirá
outro flanco. Eles estão quietinhos. Eles acham que eles não querem avançar. Façamos o seguinte, vamos destruir esses Pikes. Eles são um perigo pra minha... Por favor, munição explosiva. Vocês corram. Eu não quero vocês no meio dos canhões quando eles forem disparar. Na chuva, nossa artilharia não funciona tão bem. Por exemplo, os projéteis não quicam. Trágico. Trágico, trágico, trágico. Então, na outra batalha eu fui mais... Não passivo, mas... Não tão agressivo. Nessa batalha eu serei mais... Agressivo. Infantaria avance. A infantaria já se desdobra. Desdobra é feio. Já se desdobra na floresta. Só que eles estão em 4 linhas. Eu quero eles desdobrados em 3 linhas. Muito bem. Nossa artilharia continua martelando as posições adversárias. Aqui eu quero vocês bem quietinhos aqui, porque a qualquer momento vocês carregarão contra o adversário. Por favor, corram. Na verdade, recuem um pouco, porque o inimigo está vindo pra cima de nós. Artilharias continuem esmagando esses piqueiros. Já que eles vão avançar para cima dos outros ali, nós vamos dar uma corridinha e tentar pegá-los desprevenidos. Muito bem, estou gostando do que eu vejo. Lá vem os morteiros e... explodiram antes. Eu preciso rapidamente pesquisar uma tecnologia melhor de morteiros. Mais paciência. Infantaria. Preparar. Apuntem. Fuego! Ajoelhem-se! Fogo! Isso, ajoelhem-se! Fogo! você não tem como resistir a tamanho poder de fogo, rapaz! É demais pra você, nós vamos fazer um corredor polonês de disparos. Nós vamos receber impactos também, isso é óbvio, mas... Na verdade, vocês já podem usar metralha, não é? Já podem usar metralha. Xá! Metralha varrendo as posições adversárias. Estamos perdendo soldados para os arqueiros, então... Cavalaria, você vai pegar esses arqueiros pelas costas. Muito bem. Lindo. Lindo, lindo, lindo. Um verdadeiro corredor polonês de disparos. Perdemos alguns soldados, era inevitável que isso acontecesse. Era realmente inevitável. Nosso canhão está perdendo alcance. Atire contra os nativos, por favor. Essas milícias estão fazendo o trabalho delas. Estão. Belíssimo. Belíssimo. Aqui os nativos já estão recuando, todo mundo está recuando. Vamos incentivá-los a recuar mais. Infantaria, porque você não quer avançar, infantaria. Artilharia, por gentileza, disparem contra... não vai precisar nem isso. Vitória! Findo o combate. O Eduardo Coelho perdeu quase todos os seus soldados, o que é muito bom pra gente, porque vai facilitar a conquista desse assentamento. Muito bem, turno passado, lutamos aqui em Madrid, nas Américas, uma construção pronta, vamos evoluí-la, dinheiro é sempre bem-vindo. Alguns generais ganharam bônus, o que também é muito bom, gosto disso. Aqui na Europa, o nosso gentleman retorna pra cá, perfeitamente. Vejamos esse gentleman espanhol. Eu não posso ver os traits dele, mas ele está me incomodando aqui todos os tempos. Deixa eu ver um cara aqui que seja dispensável. Não, você é bom.
Você é bom, você é um bostinho. Você vai duelar contra este espanhol. Você não conseguiu fazer nem isso. Aqui nos mares, nossa marinha já se recuperou do primeiro encontro contra os espanhóis e lutará contra estes rapazes. E nós... Eu perdi um navio. Mas que coisa. Não sei o que tem de errado com meus capitães. Eles constantemente perdem navios. E a armada espanhola que eu tô enfrentando nem é tão impressionante assim. Mas... paciência. Esse exército marchará para o sul. Vamos tomar Gibraltar. Então... Vejamos. Eu quero recrutar um novo general. Esse general marchará para lá. Aqui nós vamos recrutar umas infantarias para guarnecer em Lisboa. Aqui eles já não têm mais chance. Eu vou até dar um combate automático e nós vencemos. E nós capturamos Madrid. Madrid é nossa. Nós não vamos cobrar impostos, porque eles ficarão bravinhos. Royal Observatory. Não, nós precisamos de um teatro. Precisamos de um teatro para eles ficarem felizes. Infraestrutura perfeita. Nosso exército precisa ser retreinado. Que será absurdamente caro, não tem problema. Aqui. Será que eu já tento uma movimentar contra a Savoia? Não, já sei o que eu vou fazer. Vocês aqui mover serão para cá. Não posso construir um forte porque eu não tenho dinheiro, mas eu construirei um forte aqui. E quando esse exército estiver liberado, ele vai para lá lutar contra os italianos. Fabian. Muito bom. Nas Américas. Because we believe in America. Aqui eles também já não tem mais o que fazer. Não perdemos nenhum soldado. Bom, ninguém nos vencerá e ninguém nos venceu. Vamos reconstruir aqui. O exército pode esperar. Aqui nós já reconstruímos. Eles já estão felizes comigo. Aqui também, perfeitamente, duas regiões conquistadas. Aqui, o exército deles não tem o que fazer. Faremos um ataque automático também e perdemos muitos soldados. Nunca é bom. Mas já foram mais algumas regiões conquistadas para o Império Português. Aqui nós vamos marchar... Oh! Quem está no meu caminho será destruído. E o quê? Meu Deus! Como isso é possível? Tem um helicóptero passando na minha rua agora. Me perdoem pelo barulho, mas eu estou abismado com quantos soldados eu perdi numa batalha que era de cartas marcadas. Caramba! Bom, vamos passar o turno e continuar refazendo os nossos exércitos. Xaxá! Nós voltamos. Muito bem, uma das nossas rotas foi saqueada por um navio genovês. Na Espanha eles estão bravinhos. Temos greve e temos um path blocked. Quem bloqueou nosso avanço? Ninguém. Então nós vamos para cima de Genova. Rendos. Não. Mantenham o cerco. Aqui um porto surgiu. Que legal. Tivemos um pequeno probleminha com o nosso vídeo, mas já voltamos. Aqui eu farei um porto. Um fishery. Não sei por que ele deu vontade de fazer. Recrutamos soldados em Lisboa. E nossas construções estão se desenvolvendo. Bem, primeiramente vamos lidar com a situação aqui na Europa. Não, vamos lidar com a situação aqui nas Índias Orientais, onde uma frota dos Estados Papais nos ameaçou. Por ora, nós vamos recuar das Índias. Vamos para o Brasil, onde nós dominamos
todo o comércio. E temos uma frota para nos proteger. Depois nós voltamos para cá. Aqui na Europa, nós então sitiamos, aliás, Gibraltar. Vamos começar a construir coisinhas para as pessoas ficarem felizes aqui na Espanha. Vamos refazer nosso exército. Muito bem, aqui tem uma armada genovesa. Ah, mas a maioria são navios de... acho que vale a pena tentar. Automático. Não perdi ninguém. Muito bem, ainda capturei um navio. Excelente. Ah, não temos como atacá-los de novo. Aqui, por favor, por obsequio. Venham para cá. E por que você não pode construir um forte? Ah, construir um forte. Obrigado. Vamos proteger a travessia aqui. Excelente. Paris está feliz conosco. Ah, muito bem. Vamos para a América. Aqui nós conquistamos mais uma região. Só que nós precisamos refazer nosso exército. Aqui em Espanhola, já podemos levar nossos exércitos para ameaçar Cuba. Só que para ameaçar Cuba, nós temos que primeiro ver o que se passa por ali, né? Como está o exército inimigo ali. Então vamos para Cuba. Opa! Será? Vamos lutar. Aí a gente desbloqueia. Não perdi ninguém, capturei um navio. Muito bom. Nós vamos desbloquear o porto de nossos aliados. Ainda capturamos um Six Raider. Tá. Sim, beleza. Aqui tem um exército inimigo. Mas eu gostaria de que o meu exército estivesse completamente... bom, como esse exército é o maior, vamos destruí-los. Não perdi muitos soldados, eles recuaram. Muito bem, nosso porto não está mais bloqueado. Perfeitamente, agora nós vamos... o que fazer que eles não têm como bloquear o meu porto. Vocês fiquem aqui. No próximo turno nós vamos... vamos e aqui vejamos como está a guarnição. Ah, não tem guarnição. Que delícia. Perdemos muitos soldados, mas conquistamos mais uma região. Conquistamos a Flórida. A Flórida agora é portuguesa. Muito bem. Então agora nos resta passar o turno. Isso aqui eu não quero. Não quero jesuítas. Vamos passar o turno para poder recuperar mais uma vez nossos exércitos e ver o que acontece. Já voltamos. Os genoveses resolveram lutar contra nós aqui nessa posição. Só que eu não estou confiante. Apesar de eu ter a superioridade, relativa superioridade, eu vou... e eu não posso recuar. Isso é um problema. Isso é um problema. Porque eles vão me flanquear. Bom. Vitória. Perdi muitos soldados, mas vencemos. Muito bem, no último turno de hoje nós recrutamos um missionário católico aqui na Louisiana. Se eu não me engano, deixa eu ver se... o que está acontecendo? Porque o jogo não está aceitando meus comandos. Não sei, mas paciência. Vejamos aqui, a Flórida, ela é católica. Sim, Flórida é católica. E a Flórida também vai investir em comércio. Algodão, tabaco. Aqui, muito bem. Temos um exército britânico passando por ali. Muito bem. Vamos refazer nossos exércitos. Que estavam se batendo contra nossos adversários. Vamos refazê-los. Aqui nossa gente. Aqui nós vencemos um duelo, mas o inimigo recuou. Muito bem. A Espanha continua bravinha.
Dane-se. Dane-se, eu não me importo. Aqui nós vamos atacar os genoveses. Aonde? Aqui. Ou aqui. Vamos destruir o almirante deles aqui. Vencemos, mas perdemos um navio. Por que que eu continuo perdendo os meus navios grandes? Que inferno. Chato isso. Mas tudo bem. Vamos atacar esses outros aqui. Não perdemos ninguém. Capturamos um. Pronto para a ação. Será enviado para a América assim que ele for reparado. Nossa, muito bem. E agora que Gibraltar será tomada, conquistamos mais um território e isolamos os espanhóis na África. Muito bem. Era isso que nós tínhamos para fazer hoje, pessoas. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Conseguimos conquistar mais territórios para Portugal. No próximo turno eu vou gastar muito dinheiro recuperando essas estruturas que estão destruídas, mas a vida é assim. Temos que retreinar alguns soldados e nos preparar para invadir o Marrocos. Aqui na América nós estamos progredindo muito bem. Antes de encerrar o vídeo, vamos só ver aqui como está a ilha de Cuba. Como está a guarnição? A guarnição da ilha de Cuba é pequena. Então nós vamos pegar os nossos soldados daqui. Vamos atacar Cuba. Ah, melhor, vamos bloquear o porto. E no próximo turno nós pegamos os soldadinhos e trazemos aqui para invadir Havana. Que nós marcharemos em direção ao assentamento de Bogotá. É isso aí. Aqui também, assim que os soldados estiverem retirados, nós vamos para o México continuar conquistando territórios. No mais, pessoas, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de curtir e compartilhar, porque ajuda pra caramba. Participe do grupo do canal no Facebook, vai ter o link na descrição. Eu fico por aqui, um abraço para vocês e tchau.